Presidente, em quatro pontos. Primeiro, eu participei da CPI do BNDES. O então presidente do BNDES, no período ainda de Bolsonaro, deu declarações que demonstravam que o governo brasileiro, para manter a lógica da disputa internacional, não fez o que deveria ser feito para receber o que era devido pela Venezuela, o que é gravíssimo. Ponto de número dois, isso no governo anterior. Ponto de número dois, energia elétrica para Roraima. O governo brasileiro, ao invés de estabelecer uma parceria com a Venezuela para concessão de energia, preferiu o governo do senhor Jair Bolsonaro pagar mais caro pela energia elétrica do que o estabelecimento de relações diplomáticas importantes entre países vizinhos. Ponto de número 3. Um embargo, presidente, com mais de 100 sanções à Venezuela, não prejudica o governo de Maduro. Prejudica o povo venezuelano que está sofrendo com essas sanções, que precisam ser retiradas. Se os deputados de extrema-direita ou de direita estivessem preocupados e preocupadas com os venezuelanos, defenderiam o fim dessas sanções. E em quarto lugar, presidente, por aí eu termino. Para agradar a extrema-direita brasileira, porque eles, evidentemente, não se agradariam, só se Maduro tivesse chegado no aeroporto com carregamento de joias. Porque aí eles iam adorar, porque adoram sentar no colo do príncipe saudita. Nesse caso em específico, não falam em ditadura. Agora, quando se trata do restabelecimento de relações diplomáticas com o país vizinho da América Latina, fica quietinho, que agora eu estou falando, você já falou bastante. Fica quietinho agora, fica calmo, fica quietinho. Você já devolveu todos os colares? Como orienta a bancada do PSOL, deputada Glauber Braga? Quando a sua mãe devolver lá também, a gente devolve. Não tenho o que devolver, meu companheiro. Deputado Glauber Braga, como orienta? Diferente do seu. Bom, tá encerrado, deputado do seu, se trata de tempo, uma deputado fake Glauber news. Braga. Pedir aos deputados que mantenham a ordem. Solicitar. Bom, com a palavra para orientar em nome do governo. O senhor já estourou o tempo, deputado. O senhor tinha. Nobre deputado. Não. Eu não retirei a palavra, deputado. O deputado. Não, eu garanti a palavra dele pelo tempo regimental de um minuto e ele utilizou por dois minutos a palavra. Ele utilizou pelo dobro do tempo, nobre deputado. Eu garanti a palavra para ele no tempo regimental e acresci ainda o tempo. Mas, por favor, deputado, então, como vota a bancada do PSOL? Pronto, presidente. Só para concluir a orientação. O deputado Eduardo Bolsonaro pode continuar no colo, no colinho do príncipe saudita. O PSOL orienta o voto não. Como vota a bancada do PSOL? Vai pro colinho do príncipe saudita, Eduardo Bolsonaro. PSOL orienta o voto não. Tá. Com a